Boa noite, tudo bom com vocês? Espero que vocês estejam todos bem. Vou falar um pouco para vocês hoje do exame do ombro. Não sei se vocês estão acompanhando, todas as segundas-feiras eu estou fazendo uma live sobre diagnóstico e tratamento de condições musculoesqueléticas. A semana passada foi sobre a cervical, onde eu comentei um guideline, e hoje eu vou fazer um pouco diferente. Eu vou tentar organizar um pouco com vocês como é que é uma sequência de um exame, tá? Então, como é que a gente faz uma sequência de um exame para avaliar quando o paciente tem uma queixa no ombro? Então, como é que eu começo entendendo essa queixa, como é que eu percebo como que é essa dor e como é que eu faço a sequência do exame musculoesquelético? E vou mostrar um pouco para vocês de algumas relações, porque hoje eu publiquei um paper falando que a cifose torácica não tinha uma relação com a dor no ombro e o meu direct encheu de comentários que eu não acredito, porque na minha prática clínica, porque não sei o quê, porque não sei o quê, porque não sei o quê. Ótimo! Ainda bem que vocês não acreditam. Então vamos vir aqui e vamos debater esse assunto. Por quê? O que a gente vê hoje em dia? Que a cifose não tem nenhuma interferência. Agora, nos estudos que foram apresentados, se você acha que realmente tem, que tal você fazer um estudo provando o contrário? É assim que funciona a ciência. Então assim, se você acha que a cifose torácica tem uma relação importante com a dor e amplitude de movimento do ombro, tinha mais uma outra coisa naquele estudo, não lembro, eram três coisas, você pode fazer um estudo e tentar provar. Nos estudos que foram analisados naquela revisão, não deu, entendeu? É assim que funciona a ciência. E sabe o que é o mais importante? Se a ciência provar uma outra coisa, a gente pode levar em consideração essa outra coisa a partir do dia seguinte. E essa é a parte legal, quando você não se apega a alguma coisa que você tem enraizado na sua cabeça, você consegue aprender e evoluir com mais facilidade. Então assim, primeiro conselho que eu dou para vocês é assim, relaxa, escuta, porque eu vou tentar mostrar para vocês um caminho que é um caminho baseado em algumas evidências que eu vou mostrar para vocês. É assim que funciona a ciência, exatamente. Um beijo, o Rogério Liporassi, aguardem que em breve a gente vai fazer uma live falando sobre muitas coisas, mas assim, exatamente, a ciência faz com que a gente não deixe a gente ter apego com as coisas. O que não funciona é descartado e o que funciona vai seguindo, tá bom? Então eu vou mostrar para vocês um pouco desse caminho. Primeira coisa que a gente precisa saber quando a gente vai avaliar o nosso paciente com dor no ombro é, primeiro de tudo, incidência, tá? Então eu dei uma olhada e o que que eu percebi? A gente tem uma incidência maior em dor no ombro em mulheres, mas essa incidência ela não é tão maior assim como a gente imagina. Por exemplo, em alguns estudos 31% das mulheres tinham dores no ombro, 28% dos homens. Em outros estudos, essas porcentagens variavam de 35% a 40% das mulheres e 28% a 35% os homens. Então, o que a gente pode perceber? A incidência de dor no ombro, e ombro eu estou falando de toda essa região, tanto anterior, superior quanto posterior, tá? Depois a gente pode fazer até um diagnóstico mais preciso relacionado às regiões, mas inicialmente eu estou falando de dor nessa região, a gente tem uma incidência maior em mulheres, em torno de 5 pontos percentuais. Então a gente vai variar entre 40 e 35, 31, 28 ou alguma coisa do gênero. Então assim, primeira coisa que precisa chamar a atenção de vocês, mulheres têm uma incidência um pouco maior. Não é tão maior assim, mas tem. O que pode levar a isso? A gente tem uma série de fatores que levam o paciente a ter dor no ombro. Por exemplo, o principal deles, né? Quando a gente vai falar de alguma condição, deixa eu pegar meu computador aqui. Quando a gente vai falar de alguma condição, uma das primeiras coisas que a gente tem que falar são fatores de risco. Eu gosto muito de mapear o meu paciente a partir dos fatores de risco. Deixa eu só achar que eu já tinha separado um paper aqui que falava exatamente dos fatores de risco do paciente, tá aqui, ó. Então, por exemplo, primeira coisa que a gente vai ver de fatores de risco, a gente vai ter fatores de risco pessoais, fatores de risco de histórico médico, fatores de risco de histórico de trabalho. Então, esses três principais fatores de risco precisam ser mapeados. O que eu falo de fatores de risco pessoais? Por exemplo, idade. O que a gente sabe? Uma das alterações comuns no ombro são as rupturas de manguito rotador, né? As rupturas.
Então, a gente sabe que as rupturas acontecem basicamente em duas condições. Acontecem em pacientes jovens, quando essa ruptura normalmente está associada a algum tipo de trauma. E essas rupturas acontecem em pacientes mais idosos, com muito mais facilidade e sem histórico de trauma. Então, assim, os idosos, qual que é a evolução de uma ruptura do manguito em idosos? Ele vai percebendo uma diminuição da amplitude de movimento e uma certa instabilidade articular de acordo com a idade. A idade que eu falo é a partir de 50 anos de idade. Então, a partir de 50 anos de idade, quando o paciente começa a perceber uma certa diminuição da amplitude de movimento no ombro e uma certa instabilidade na articulação, uma falta de confiança na articulação, ele pode te relatar dessa forma, a gente pode suspeitar de uma ruptura do manguito. E aí, o que a gente tem que fazer? Os testes provocativos musculares, fazendo os testes de força muscular, a gente consegue perceber se esse paciente tem uma deficiência de força muscular dos rotadores internos e externos, que são os músculos do manguito rotador. Nos pacientes mais novos, normalmente os pacientes mais novos, quando apresentam ruptura do manguito, eles têm um histórico traumático muito forte. Por exemplo, esportes de arremesso. Eu uma vez atendi um caso de um paciente que foi surfista a vida inteira. De repente ele comprou uma viagem para Florianópolis, ele ia passar um mês em Florianópolis, na praia, nem lembro qual que era, surfando todos os dias, não sei o que, estava super feliz. Aí ele começou a treinar muito mais, ele morava aqui em São Paulo, na capital onde eu moro, começou a ir para o interior quase todo final de semana, quase todo final de semana para poder treinar, para poder aproveitar o mês dele lá em Floripa. O que que aconteceu? Ele estava remando, a onda bateu e o trauma foi em rotação externa. Então a onda bateu fazendo um movimento de rotação externa forçada e ele rompeu o manguito rotador. Como é que você vai surfar, como é que você vai remar sem o manguito rotador? Então foi uma frustração muito grande nesse paciente, eu lembro direitinho. E era um paciente novo com um histórico de trauma. Então assim, ruptura do manguito rotador é comum, sim, só que eu tenho que diferenciar de duas formas. A traumática, ela é muito mais comum em pacientes mais novos. E a não traumática é muito mais comum em pacientes a partir de 50 anos de idade. Então, se o seu paciente tem uma instabilidade, uma diminuição da amplitude de movimento, são dois sinais importantes que podem me indicar que esse paciente tem uma ruptura do manguito rotador, que é uma alteração muito comum na articulação do ombro. Tá? Então, esse é um fator de risco pessoal que o paciente pode ter, é a idade. O que a gente sabe também, por exemplo, fatores de risco pessoal ainda, alterações metabólicas. Muitos pacientes têm alterações metabólicas e a gente sabe que pacientes com alterações metabólicas têm de 2 a 3 vezes mais chance de ter uma dor nessa região tanto da cervical quanto dos ombros. Então o que acontece? Eu preciso, quando eu for coletar os dados do meu paciente na anamnese, eu preciso verificar de forma sistemática quais são os fatores de risco metabólico que esse paciente tem. Alterações de colesterol, alterações de triglicérides, alterações de transaminases, alterações de estômago, tá? Normalmente da via digestiva alta. Isso não quer dizer que eu tenha que tratar o estômago, que eu tenha que tratar o fígado, que eu tenha que tratar qualquer víscera para resolver a dor no ombro. O que eu estou falando é que isso é um fator de risco, ou seja, é um fator que aumenta a incidência de determinada alteração. Então, se o seu paciente tem uma dor no ombro e tem uma alteração metabólica, ele tem um fator de risco para dor nessa região, só. Então, eu preciso mapear. Como que eu vou fazer o tratamento desse paciente? Alterações metabólicas e viscerais, a gente tem um protocolo específico para seguir. Tá? Então, a gente precisa ver se essas alterações são importantes, são relevantes, e como que a gente vai ter a melhor conduta para isso, que muitas vezes pode ser até um trabalho nutricional ou mandar para o endocrinologista para resolver essa queixa no ombro. Um caso que eu sempre conto em aula, e vou contar aqui para vocês, é o seguinte: eu atendi um paciente, esse paciente tinha uma limitação de amplitude de movimento do ombro muito grande, especialmente nas amplitudes acima de 90 graus. Eu vou falar um pouco das amplitudes de movimento, tá? Então não se preocupe. Esse paciente chegou para mim, ele tinha uma alteração, uma dor na região do ombro, que começou, ela foi piorando ao longo do tempo, e quando chegava mais ou menos a 90 graus, piorava a dor.
O que que acontece? Eu comecei a verificar o histórico desse paciente e ele não me explicou direito o histórico dele. De repente eu perguntei para ele assim: tem alguma alteração metabólica? Não, não, tá tudo maravilha. Tudo bem. O que que aconteceu? Eu comecei a perceber que ele tinha algumas alterações, alguns sinais de alterações hepáticas em outro, no exame de sangue que ele me mostrou. Então eu comecei a perceber uma alteração de transaminase oxalacética, transaminase pirúvica, gama GT, que são enzimas do fígado. Isso indicam pra gente que o fígado está funcionando com algum tipo de excesso metabólico, né? Algum tipo de sobrecarga metabólica. E o que que acontece? Isso coloca o paciente em risco musculoesquelético, especialmente de membros superiores. Aí eu perguntei de novo: mas o senhor não tem nenhum problema no fígado? Aí ele fez assim: olha, eu vou te explicar uma coisa. Eu fui alcoólatra, mas eu tô há não sei quantos anos limpo. E ele se incomodou um pouco com isso, gerou um certo estresse essa pergunta que eu fiz para ele. O que que aconteceu? Avaliei, eu não consegui perceber um padrão de alteração músculo-esquelético que levasse a um raciocínio. Por exemplo, quando eu deitava, ele tinha uma limitação de amplitude a mais ou menos em 90 graus, tanto na antipulsão quanto na elevação lateral. O que que aconteceu? Quando eu colocava esse paciente deitado, a amplitude ficava meio que normal, com um pouquinho de dor no final. Ou seja, ele não tinha um padrão de alteração músculo-esquelético significativo. Sem um padrão de alteração músculo-esquelético, como é que eu vou justificar um tratamento músculo-esquelético? Não dá. Os testes provocativos, então eu fiz teste de força de manguito rotador, teste de rotação interna e externa, teste de Hawkins, o teste de lata vazia. Esses testes, o que que acontecia? Tinha hora que esses testes davam positivo, tinha hora que esses testes davam negativo, porque às vezes eu comecei a repetir o teste em situações diferentes, repetir o teste de novo, para ver quanto que ele tinha de medo, porque eu estava tentando investigar se ele tinha um comportamento de medo e evitação de determinados movimentos. Por isso que tinha hora que dava positivo ou não. E não tinha esse padrão. Eu não consegui ajudar esse paciente. Falei para ele assim: olha, eu acho que é importante você passar por um clínico geral. Ele passou por um clínico geral. O clínico tinha um ultrassom no consultório. Fez um ultrassom da vesícula. Descobriu que junto com outros sinais e sintomas que o paciente apresentava. E aquele exame de sangue que ele me apresentou. Que ele tinha nada mais nada menos que pedra na vesícula. Quando ele tirou a pedra da vesícula, a amplitude de movimento do ombro foi restaurada. Eu sei disso por quê? Porque o filho dele era meu amigo. Então esse era pai de um amigo meu. E ele fala até hoje, ele fala assim: pô, fui no Leonardo, ele me virou do avesso. E ele falou assim: olha, não consigo te ajudar, melhor você passar num clínico. E ele falou, ele saiu de lá, ligou para esse amigo meu e falou assim: meu, você falou para ir lá no cara, o cara não me ajudou em bosta nenhuma. Agora ele me mandou ir no clínico. Aí esse amigo meu falou assim: então vai no clínico e vai ver o que o clínico fala para você. E ele estava com pedra na vesícula. Retirou a vesícula e restaurou. Então a gente tem algumas alterações viscerais que podem gerar um padrão de dor referida músculo-esquelética. Mas de novo, o que eu vou fazer naquela vesícula se ela está cheia de pedra? Entendeu? Não tem muita conduta fisioterapêutica que eu vou fazer ali. Certo? Não vai ter nenhuma conduta também dentro da osteopatia que eu consiga fazer naquela vesícula para limpar aquela vesícula. Não existe esse procedimento. Tá? E qualquer coisa que eu faça numa alteração estrutural, eu estou colocando esse paciente em risco. Então a melhor conduta foi encaminhar. Fatores de risco de histórico médico do paciente. Olha que interessante. Pacientes com síndrome do túnel do carpo, tá? Tem 6 a 8% de chance de ter dor no ombro também. Tá? Então isso é um dado, né? Pacientes com epicondilite tem de 8 a 10, 8 a 14% de chance de ter dor no ombro também. Então o que a gente sabe? Que alterações de membro superior podem funcionar como fator de risco para dor no ombro. Então se o paciente pode ter um histórico de síndrome do túnel do carpo, ele pode ter um histórico de epicondilite medial ou lateral, e aí depois de um tempo ele acabou desenvolvendo uma dor no ombro. Por quê? Porque a gente tem mais ou menos entre 6 e 15% de alterações de membros superiores que podem gerar uma adaptação no ombro. Só que tem uma outra coisa importante: muitas alterações na cervical podem gerar dor no membro superior. Então a gente sabe também que 30 a 35% das vezes uma dor cervical pode ser um fator preditivo para uma dor no ombro posteriormente. Essa dor na cervical pode acometer também o ombro. Então a gente tem que mapear os fatores de risco músculo-esqueléticos de punho, cotovelo,
para ver o que, que isso interfere no ombro, e aí a gente tem uma chance menor, de 6 a 15%. E se ele tiver algum fator de risco, algum histórico médico de problema de dor na coluna cervical, né, de dor cervical, aquela dor posterior no pescoço, ele tem 30 a 40% mais de chance de ter uma dor no ombro. Tá? Então, assim, o histórico médico do paciente pode indicar para a gente que ele tem esse tipo de alteração, que ele tem um fator de risco maior para um problema musculoesquelético na região do ombro. Além disso, a gente também tem um outro tipo de fator de risco, que é o trabalho desse paciente. Então, por exemplo, a gente sabe que algumas atividades repetidas com esforço acima da cabeça podem ser fator de risco para os ombros. Tá? Atividades de carregamento, né, também são fatores de risco para os ombros. Então a gente precisa pensar o quanto dessas atividades podem interferir na dinâmica, na mecânica desse ombro. Além disso, algumas atividades de trabalho, como digitação, muito tempo sentado, esse tipo de coisa, também pode favorecer. Mas o que eu aviso a todos vocês é: qualquer um desses fatores laborais podem ser muito, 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 muito minimizados caso o seu paciente seja ativo fisicamente. Então, esses fatores de risco todos que eu falei para vocês, esses fatores de risco do trabalho que eu falei para vocês, podem ser minimizados se a gente conseguir tirar esse paciente do sedentarismo. Por quê? A articulação do ombro é uma articulação muito instável por natureza. A musculatura do manguito é uma musculatura que tenta estabilizar essa articulação o tempo todo. Então, esses músculos do manguito rotador são grandes estabilizadores dessa articulação. Então, se eu fizer um trabalho de fortalecimento muscular, eu tenho uma chance menor de ter algum tipo de problema, mesmo tendo uma atividade de trabalho que sobrecarregue de forma significativa. Tá? Então, assim, o trabalho pode ser um fator de risco, porém eu preciso entender se o meu paciente é sedentário, ele também está em fator de risco. É importante que a gente está falando de fator de risco. Vou falar para vocês também um pouco sobre as famosas red flags para o ombro. Tá? Então, sempre que a gente vai fazer um mapeamento de fator de risco, é importante que a gente conheça também as red flags. Então, red flags, os indicadores de red flags para o ombro. Primeiro de tudo, o tradicional, histórico de câncer. Então a gente sabe que o nosso paciente com histórico de câncer, ele pode ter algum tipo de metástase para o sistema musculoesquelético. Então essa metástase pode gerar uma dor na região do ombro e isso pode ser um indicativo para a gente não colocar a mão e encaminhar esse paciente para um tratamento pertinente. Tumores também na região de pulmão podem também ser uma red flag, pode também gerar dor no ombro. Vou contar para vocês um caso que aconteceu comigo no consultório. Atendi uma paciente que ela não tinha um histórico de câncer, não tinha um histórico de alterações importantes, né, de um histórico médico, né, de indicativo de uma red flag. Comecei a avaliar e eu percebi que quando eu fiz a palpação dessa região da saboneteira anatômica por trás da clavícula, ela tinha uma massa muito densa. Ela me falou assim, ó, quando minha dor apareceu, eu senti essa massa aqui. E isso é uma coisa importante de vocês saberem. Muitas vezes o paciente tem dor numa região e quando ele tem a dor naquela região, ele começa a ficar hipervigilante naquela região. Então é normal o seu paciente com dor lombar falar assim, ó, quando minha dor lombar apareceu, eu comecei a sentir que estava dura aqui, ó, essa musculatura aqui. Só que você pergunta ao paciente assim, mas antes dessa dor, você também fazia esse movimento, palpava essa região da lombar? Não, não palpava. Então como é que você sabe que isso era um fator? Porque é natural, se você tem uma dor na região do ombro, naturalmente você vai colocar mais a mão no ombro, tentar descobrir o que está acontecendo, vai ficar mais vigilante em relação a essa região. E aí eu pensei primeiro de tudo, olha, ela palpou e sentiu uma massa mais rígida. Tava tudo dentro da normalidade, porém ela queria arrumar um culpado para aquela dor e aquela hipervigilância dela. E aí eu fui examinar e realmente tinha uma massa um pouco diferente nessa região. O que eu comecei a perceber? Como eu estava desconfiado de alguma coisa por causa daquela massa, eu comecei a fazer testes, e esses são testes simples que a gente aprende e eu não sei por que a gente para de usar, tá? Então, testes neurológicos, um exame neurológico detalhado. Um exame neurológico detalhado vai te indicar uma série de red flags.
E aí eu comecei a fazer um exame neurológico. Então eu comecei a ver, fazer um exame sensitivo, fazer um exame motor. No exame motor, quando eu fazia os testes motores, né, de resistência, ela referia a dor. Isso não é um indicativo de alteração motora. A alteração motora é quando tem perda de força muscular. E aí eu comecei a fazer o exame sensitivo. No exame sensitivo, ela tinha um pouco de perda de sensibilidade na lateral do ombro, na região de deltoide médio, comparado com o outro lado. Falei, bom, tem alguma coisa estranha. E aí, quando eu fiz alguns testes de reflexos primitivos, né, a gente começou a perceber que estavam positivos. Ou seja, tinha uma alteração relativamente importante nessa paciente. E no final das contas, eu não atendi quando eu olhei o raio-x. Quando eu olhei o raio-x, você tinha a delimitação de uma pequena massa atrás da clavícula, uma sombra atrás da clavícula. Eu falei para ela assim, olha, eu não estou seguro de fazer nenhum tipo de procedimento. Ela, não, mas eu já fui na fisioterapia, já fizeram ultrassom, já fizeram não sei o que, já fizeram não sei o que no meu ombro. E eu falei, mas melhorou? Ela falou, não. Eu falei, então, eu acho que você precisa de um outro tipo de avaliação. Eu vou te encaminhar para um clínico para ele poder olhar tudo isso. E eu aconselho a senhora a passar também num pneumologista. Resumo da ópera, ela tinha um tumor em ápice de pulmão. E ela chegou para mim com uma dor musculoesquelética no ombro, tá? Então encaminhei de novo, não foi para mim. Por quê? Porque eu consegui identificar esses sinais, esses sintomas a tempo. Só que sabe o que me assustou? Que outros colegas tinham atendido essa paciente. Outros colegas tinham feito procedimento de ultrassom, de não sei o quê, de pompagem cervical, e alonga para cá e alonga para lá. Por quê? Porque não se atentaram nas red flags. Essa paciente, eu admito, era uma paciente muito difícil de identificar red flags. Por quê? Porque ela era mais nova, ela tinha, acho que, se não me engano, menos de 35 anos de idade, tinha um histórico de atividade física, não tinha obesidade, não tinha nenhum tipo de fator que levasse a pensar nisso. Mas a clínica dela, quando eu comecei a fazer o exame dos reflexos, eu falei assim, ó, pera que tem alguma bosta aí. Tem alguma coisa errada, tem uma alteração de sensibilidade muito importante e tem uma alteração, tem uma exacerbação de reflexo primitivo. Alguma coisa está errada, tá? Ah, e uma outra coisa, os testes neurais davam muito positivo de um lado em relação ao outro. Então eu fiquei suspeitando também de alguma compressão de plexo braquial. Alguma coisa estava gerando uma compressão de plexo braquial. E ela também não tinha histórico de trauma, tá? Então assim, somente esse histórico já me levou a falar assim, ó, não vou colocar a mão. Quando você fala isso, eu admito, a paciente sai meio puta da vida do seu consultório, beleza, mas o conselho que eu dou para vocês é o seguinte, pequem pelo excesso de zelo e nunca pela falta. Porque você imagina se eu atendo essa paciente e faço um trust na clavícula, ou se eu faço um trust na cervical, ou qualquer outra merda que eu resolva fazer, tá? Qualquer outra merda que eu faça, sabe o que vai acontecer? A bosta é responsabilidade minha. Tá? E aí quando você faz isso, você está dando um tiro no pé da fisioterapia, da nossa profissão. Então cuidado, identifique bem as red flags e saiba quando não colocar a mão. Ainda nas red flags, o que mais que a gente tem? É uma vermelhidão muito grande na pele, associada com febre, e o paciente está se sentindo muito mal, mal-estar geral. Isso pode ser um indicativo de infecção, tá? Infecção generalizada. Então de novo, febre, não coloca a mão, tá bom? Então pode ser que o paciente tenha algum tipo de bactéria, alguma cultura bacteriana desenvolvendo, alguma coisa. Não mexe, não mexe, não mexe, tá? Febre nunca. Trauma. Paciente com histórico de trauma, queda na mão, se ele não tem nenhum tipo de exame comprovando que ele não quebrou, não fraturou, não trincou, não fez nada, cuidado com o que você vai fazer. Porque um simples teste ortopédico pode ser o suficiente para deslocar um fragmento ósseo. E isso é o suficiente para foder com a vida do paciente, certo? Porque numa dessas desloca um fragmento ósseo, dá uma encostadinha no plexo braquial. Não faz quase nada mesmo o plexo braquial, né? Aí a merda acontece. Então, primeira coisa, você percebeu que o paciente tem um histórico de trauma e ele não tem exame comprovando que ele não quebrou nada, para, não mexe e deriva esse paciente para fazer esse tipo de exame. Por favor, não mexa. E de novo eu vou pedir, peque sempre pelo excesso de zelo, nunca pela falta. Tá bom? Histórico de epilepsia, tá? Algum tipo de choque elétrico nessa região.
e uma perda de rotação muito grande, tá? Tudo isso são indicativos para a gente de alguma ruptura estrutural importante, tá? Então cuidado, tira a mão. Que mais? Alterações neurológicas, né? Alterações neurológicas severas. Então, perda grande sensitiva e perda grande motora, tá? Então, é importante que vocês saibam, conheçam os dermátomos do membro superior, conheçam as alterações, conheçam as alterações sensitivas e as alterações motoras do segmento. E realizem os testes sensitivos e realizem os testes motores exatamente para fazer esse diagnóstico diferencial. Então, primeiro de tudo, identificamos as red flags. Tudo bem? Agora nós vamos fazer o seguinte: eu vou mostrar para vocês como é que a gente vai coletar o histórico desse paciente, tá? Então, primeira coisa, a gente tem que saber o seguinte: quais são as características funcionais desse paciente, e que essa dor não deixa ele fazer. Para isso, lembra sempre que eu falo para vocês: a gente tem que avaliar o nosso paciente em dor, incapacidade e satisfação. Eu acho que esses três pilares a gente consegue ter um bom panorama do meu paciente. Então presta atenção. Eu vou falar para vocês de um questionário. Deixa eu ver se eu onde que eu coloquei ele aqui. Um questionário muito legal que chama, deixa eu ver, PEN Shoulder Score, tá? É o PSS. E olha que interessante esse PSS. Primeira coisa, ele avalia o seguinte: dor no repouso e com o braço para baixo. Então, qual que é a intensidade da dor desse paciente no repouso e com o braço para baixo de 0 a 10? Aí a gente tem dor durante atividades normais. Então, assim, nas atividades normais da sua vida, qual que é seu grau de dor? Então, assim, para comer, para se vestir, para tomar banho, para pentear o cabelo. Qual que é o grau de dor que você tem nessas atividades normais do seu dia? De novo, aplicando uma escala VAS. E depois, dores em relação às atividades mais extenuantes, né? Atividades mais intensas. Então, por exemplo, levantando peso, empurrando alguma coisa, jogando alguma coisa, puxando alguma coisa, tá? Então, nessas atividades mais vigorosas, qual que é seu grau de dor e onde que ele aparece? Então isso aí dá um panorama pra gente. Como que é a dor quando o paciente está parado, quando é a dor nas AVDs normais, né, no dia a dia dele, e qual que é o grau de dor dele nas atividades de maior intensidade. Além disso, tem uma pergunta que eu acho muito interessante, que também tem uma escala de 0 a 10 aqui, ó, que fala o seguinte: quanto você está satisfeito do nível de função do seu ombro? Então, assim, dentro dessa condição que você tem no ombro agora, quanto que você está satisfeito com a sua função no ombro? Então você está 0 a 10 de novo, né? Onde 10 você está o mais satisfeito possível. E aí, esse questionário, ele tem uns outros itens que a gente varia nas respostas de não acontecia antes da lesão, da disfunção. Não tenho dificuldade, eu dou 3 pontos. Tenho alguma dificuldade, eu dou 2 pontos. Tenho muita dificuldade, eu dou um ponto, ou não consigo fazer, eu dou zero. Então aí tem aqui: colocar a mão nas costas do mesmo lado que está afetado. Lavar o meio das costas com essa mão desse ombro. Fazer as atividades de higiene, escovar o dente, pentear o cabelo, tal, com esse ombro. Lavar a parte posterior do outro ombro, está indicando a abdução horizontal. Pentear o cabelo do lado afetado. Colocar a mão do lado afetado na cabeça e no cotovelo do outro lado. Se vestir, colocar uma blusa, né? Esticar o braço para colocar a blusa também. Abrir e abrir e fechar a porta com esse braço, tá? Então, várias atividades que a gente pode pensar. Levantar um peso de 500 gramas a 1 quilo acima da cabeça. Consegue ou não consegue? Isso pode ser indicativo de ruptura do manguito pra gente, tá? Fazer atividades normais de esportes ou não. E aí a gente vai dando um score.
E aí o que acontece? De acordo com a pontuação que esse paciente tem nessa escala de PEN, a gente avalia o quanto de incapacidade que ele tem. Essa escala eu achei bem interessante. Depois, ó, eu vou fazer o seguinte, eu já vou colocar, já vou mandar lá direto. Essa escala de PEN eu já vou mandar lá no grupo do Telegram. Então você que não está no grupo do Telegram, faça favor de entrar, porque a escala já está lá. Acabei de mandar a escala de PEN, tá? É uma escala muito legal para a gente entender, porque ela avalia muito bem a incapacidade que o paciente pode ter relacionado ao ombro. E quando a gente fala de incapacidade, a gente tem que pensar muito nas atividades que ele vai fazer. E assim, quando a gente pensa no histórico do paciente, também é importante a gente pensar no seguinte. Esse seu problema do seu ombro é na mão dominante ou na mão não dominante? Tá? Por quê? Porque se for na mão dominante, eu posso pensar em algumas atividades específicas. Se for na mão não dominante, eu posso pensar que pode em outro tipo de situação, tá? Então, assim, qual que é o grau de utilização desse braço? É o dominante ou não? E qual que é a lateralidade do meu paciente também é importante. Se a dor aparece ou piora com algum tipo de movimento específico, a gente já vai ter perguntado no questionário de incapacidade, mas aqui eu posso perguntar de novo na anamnese para entender isso. E a questão da noite. Alguns estudos demonstram o seguinte, que o paciente que tem algum tipo de alteração de instabilidade no ombro, à noite a tendência dos sintomas é piorar. Por quê? Porque à noite a musculatura, quando a gente deita, tem uma tendência a relaxar mais. E aí eu gero mais incapacidade, mais instabilidade no período noturno. Então isso já pode ser um indicativo importante de algum tipo de alteração de instabilidade articular se essa dor piora muito à noite. Tá? Histórico de trauma é importante eu saber também. E se o paciente tem algum tipo de dor que afeta a qualidade do sono. Por quê? Sono, mais uma vez, alterações de sono são indicativos, são fatores preditivos de dores musculoesqueléticas. Então, se o paciente tem algum tipo de alteração no sono, ele tem uma predisposição, se ele dorme pouco, menos do que ele deveria, ele tem uma predisposição maior a ter algum tipo de alteração musculoesquelética. Além disso, tem algum tipo de alteração em outras regiões, como eu falei para vocês. Síndrome do túnel do carpo, epicondilite medial ou lateral e alterações na cervical indicam para a gente, esse paciente que tem essas dores, tem uma chance maior de ter um problema no ombro. Então a gente tem que perguntar: tem algum tipo de dor na cervical? Tem algum tipo de dor no cotovelo? Tem algum tipo de dor no punho? Por quê? Porque esses são fatores, possíveis fatores, vamos dizer assim, como comorbidades. Então esses pacientes têm uma chance maior de ter uma dor no ombro do que o outro tipo de paciente. As alterações metabólicas em geral, tá? Também coloca esse paciente em fator de risco, então também deve perguntar. Sedentarismo, para todas as condições musculoesqueléticas, sedentarismo é um fator de risco, não tem jeito, tá? E importante quando eu vou fazer o exame do meu paciente, então deixa eu só me organizar aqui para ver até onde eu já fui, tá? Importante quando eu vou falar do exame do meu paciente. Eu tenho que examinar toda a região, tá? Por exemplo, algumas alterações de gânglios linfáticos podem manifestar dor no ombro. Então, uma palpação dos gânglios linfáticos pode me indicar algum tipo de alteração, no sistema linfático, tá? Então, eu preciso examinar esse paciente, tanto na parte, na inspeção, tanto na parte anterior, quanto na parte superior, quanto na parte posterior. Pode ter algum tipo de indicativo de assimetria, então algum tipo de alteração de altura da clavícula num ponto ou outro, que pode indicar para a gente inclusive uma luxação. Mas, mais uma vez, essas luxações, essas alterações, são mais comuns quando o paciente, nas duas situações que eu falei no começo. Então, assim, alterações de luxação das articulações são mais comuns em pacientes mais jovens com histórico de trauma. E as alterações nas articulações na esternoclavicular do ombro em geral, acromioclavicular e glenomeral, podem acontecer como fator de risco depois dos 50 anos de idade, se tiver acompanhado de sedentarismo, tal, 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 tal. O que que acontece de diferença? Quando o paciente é mais novo, essas alterações acontecem depois de um trauma. Quando o paciente é mais velho, essas alterações acontecem
normalmente com uma perda de incapacidade ao longo do tempo, que é muito mais significativa a perda da rotação interna. A rotação interna é um dos primeiros movimentos que o paciente acaba perdendo, porque é o movimento que mais exige da articulação do ombro. Então, sempre que o paciente tem mais de 50 anos e começa a referir uma perda de rotação interna, suspeita de alguma alteração importante. Agora, vou explicar um negócio para vocês. Quando a gente fala de prática baseada em evidências, eu tenho que pensar sempre no mínimo de custo. E aí o que acontece? Um ultrassom, ele tem muito menos custo do que uma ressonância magnética. Infelizmente. Mas, vamos lá. Tem algumas coisas para falar aqui. Primeiro de tudo, no ombro eu também tenho aquela velha relação de alterações de exame em pacientes assintomáticos. Então eu encontrei na literatura mais de um estudo mostrando que alterações degenerativas nos ombros acontecem de forma bilateral em pacientes com dores unilaterais. Então foram feitos alguns estudos, eu encontrei dois, e nesses dois estudos encontraram o seguinte: pacientes com dor no ombro tinham alterações degenerativas de um lado exatamente iguais do outro ombro que não tinha dor. Então o paciente chegava com dor em um ombro no ambulatório, faziam ressonância dos dois. O que eles encontravam? As mesmas alterações dos dois lados. Só que um ultrassom diagnóstico, ele serve muito para conseguir determinar algumas disfunções específicas no ombro que podem ser sintomáticas de acordo com a clínica do meu paciente. Presta atenção no que eu estou falando. Eu não estou falando que essas alterações geram dor. O que eu estou falando é que o ultrassom consegue mapear com menor custo essas alterações que eu vou falar. E é só isso que eu estou falando. E essas alterações podem ser fonte de dor do paciente, desde que a clínica tenha uma correlação importante com isso aqui. Tá bom? Então, o que o ultrassom consegue ser bom para detectar em termos de diagnóstico no ombro? Bursite subacromial e subdeltoídea. Tá? O ultrassom consegue verificar isso com um custo menor que uma ressonância magnética. Além disso, capsulite adesiva. O ultrassom também consegue detectar capsulite adesiva com um custo menor que uma ressonância magnética. Tendinite calcificada. O ultrassom também consegue detectar tendinite calcificada, tendinite calcária, com um custo menor que uma ressonância magnética. Osteoartrose acromioclavicular. O ultrassom também consegue ter um custo menor que a ressonância magnética nesse tipo de condição. E as tendinoses da cabeça longa do bíceps. Essas tendinoses da cabeça longa do bíceps também conseguem ser detectadas com muita facilidade pelo ultrassom. Então, assim, o exame ideal é o ultrassom? Não. Mas, se eu suspeitar de alguma dessas condições, bursite subacromial e subdeltoídea, capsulite adesiva, tendinite calcificada, osteoartrose acromioclavicular ou tendinose da cabeça longa do bíceps, essas cinco alterações, o ultrassom tem uma capacidade de detecção melhor que a ressonância magnética por custo. A ressonância magnética vai detectar do mesmo jeito, só que o custo da ressonância é mais alto que o ultrassom. E se a gente for pensar no contexto da prática baseada em evidências, eu tenho que pensar no mínimo de custo. Então, o mínimo de custo, o ultrassom é melhor para isso. De novo, vou ressaltar, existem alterações nos exames de pacientes assintomáticos. Então, existem pacientes que têm artrose externoclavicular, artrose acromioclavicular e uma série de alterações na glenohumeral que são assintomáticos. Então, presta atenção. Se você suspeitar e for solicitar o exame para o seu paciente, nessas cinco condições, o ultrassom é melhor que a ressonância magnética. Agora, se você quiser fazer um exame mais completo, a ressonância magnética ou a tomografia computadorizada são exames mais completos para a região. Tá? Mas nessas cinco condições que eu falei, o ultrassom consegue substituir com uma certa tranquilidade uma ressonância magnética ou uma tomografia. Tá? Depois eu vou mandar também esse estudo lá no grupo do Telegram dos assintomáticos de novo. O que mais que a gente tem que ver? Aqui, ó. Examinar o pescoço, a região axilar e a região do peitoral.
Então a gente examina a parte anterior, a região axilar e a parte posterior do ombro, assim como a parte superior. A gente tem que fazer uma inspeção do posicionamento dos ombros, se eles estão mais anteriores ou mais posteriores, mais superiores. Lembrando que alterações posturais não são indicativos diretos de dor. Eu não conheço nenhum tipo de estudo que fale isso, e no final eu vou mostrar para vocês um estudo que fez uma correlação relativamente interessante. Eu vou fazer duas relações interessantes no final que eu acho que vai ajudar vocês a entender um pouquinho o nosso raciocínio, por que a postura incomoda tanto a gente, tá? Posso fazer a palpação dessas regiões, palpação da articulação esternoclavicular, acromioclavicular, palpar a região glenohumeral. Lembrando que se eu colocar o braço numa posição de rotação interna aqui para trás, eu consigo palpar a parte anterior da cápsula. E se eu fizer uma abdução horizontal, eu consigo palpar a parte posterior da cápsula aqui. Pacientes com capsulite podem ter dores nessa região mais anterior da cápsula e mais posterior da cápsula. Isso também pode ser um indicativo, tá? Arco doloroso de movimento. Então a gente sabe o seguinte: quando o paciente tem um arco doloroso de movimento, então eu vou fazer um exame estático, né? Olhei o exame estático, olhei as assimetrias posturais desse paciente, e aí eu vou verificar no meu exame dinâmico. Então eu vou pedir primeiro para o paciente fazer as amplitudes de forma ativa. Então vamos pensar no movimento de abdução, né? Onde o paciente vai afastar o membro superior do corpo. Aqui vocês não estão vendo meu movimento completo, mas está fazendo um movimento de abdução aqui, tá? Então o que a gente suspeita? Se o paciente tem dor na abdução de 0 até 90 graus, a gente suspeita, até 80, 90 graus mais ou menos, a gente suspeita de uma alteração da articulação glenohumeral. Se essa dor desse paciente, essa limitação de movimento, aparece mais ou menos de 90 graus até mais ou menos 120, 130 graus, eu suspeito de uma alteração da articulação acromioclavicular. Se essa alteração aparece de 120, 130 graus até mais ou menos 150 graus, eu suspeito de uma alteração da articulação externoclavicular. E se essa alteração é no final da amplitude de movimento aqui em cima, acima de 150 graus, acima de 160 graus, eu tenho uma grande chance de ter alguma alteração na coluna torácica, tá? Então, quando eu faço uma avaliação de avaliação da qualidade do movimento do paciente, pode me indicar uma alteração na glenohumeral, na acromioclavicular, na esternoclavicular, ou nessa porção final, até na região torácica. Lembrando mais uma vez que as alterações de deslizamento escapular, de discinesia escapular, a gente não consegue fazer uma correlação direta com os problemas no ombro, tá? Então, mesmo tendo uma alteração na discinesia escapulo-humeral, a gente não pode afirmar que isso vai ter uma relação direta com a funcionalidade do ombro e com a dor na região do ombro do nosso paciente, tá? Agora, eu separei para vocês aqui, deixa eu ver se eu falei de todos os papers que eu separei aqui. Aqui é o paper do ultrassom. Aqui esse paper da comparação, deixa eu ver aqui, ó. Não é esse, só um minutinho, tá, gente? Aqui da prevalência de alterações em pacientes normais também tá aqui. Aqui dos fatores de risco, já falei para vocês também. Aqui. Aí aqui, ó, é o paper que eu falei para vocês. A postura da coluna torácica está associada com dor no ombro, alteração de amplitude de movimento e função. Nessa revisão sistemática não foi encontrado nenhum tipo de correlação. Só que acontece, pesquisando ainda nesse mesmo tema, se a gente for aprofundar nesse mesmo tema, o que a gente vai perceber? A gente vai perceber que a postura da coluna torácica pode não ter uma alteração. Porém, o que acontece? Tem um paper que fala o seguinte, que a terapia manual na coluna torácica pode ajudar na dor no ombro não específica. Dor no ombro não específico, o que é? Quando a gente tira todas as red flags. Então a dor no ombro não vem por causa de câncer, não vem por causa de infecção, não vem por causa de fratura, não vem por causa de alteração sensitiva, não vem por causa de nada. Ela é uma dor inespecífica. Então o paciente tem a dor lá no ombro de forma inespecífica, tal. O que está falando aqui? Que a terapia manual na coluna torácica
ajuda esse tipo de paciente. Porque a gente sabe que a terapia manual é uma grande fonte de analgesia como efeito neurofisiológico. Então, assim, o nosso paciente que tem uma dor não específica no ombro, que é essa dor que eu acabei de excluir para vocês e mostrar para vocês como é que a gente chega nela. Então, o paciente tem a queixa de dor no ombro. O que eu posso fazer? Se eu fizer uma terapia manual na coluna torácica, fazendo uma mobilização, fazendo uma manipulação na coluna torácica, a minha tendência é ter um grande efeito analgésico na articulação do ombro e, com isso, diminuir a dor, diminuir a incapacidade e melhorar a amplitude de movimento. Então, a terapia manual na coluna torácica ajuda muito nos desequilíbrios de dor não específica no ombro, tá? Isso foi feito numa revisão sistemática. E aí tem um outro estudo que eu queria falar para vocês também, que fala o seguinte, ó. Deixa eu pegar aqui o título dele. É que muitas vezes a gente tem uma alteração de postura da coluna torácica e dor mecânica na cervical. Então a gente já sabe que quando o meu paciente tem uma dor mecânica na cervical, eu tenho uma chance muito grande dessa alteração mecânica da cervical vir de uma alteração da coluna torácica. Então o que acontece? Quando eu tenho essa alteração, uma dor mecânica na cervical, tá? Eu tenho uma alteração de postura na torácica. E nesse estudo, ele não é um estudo muito bom, tá? É um estudo que foi numa revista que também eu nunca tinha visto, a Asian Spine. É uma revista que foi um dos primeiros estudos que eu li dessa revista, mas ele faz uma associação disso, tá? Ele tem boas ferramentas de correlação, ele analisa bastante coisa, e ele faz uma correlação com a postura da cabeça e as alterações de cervical. Só que o que acontece? A gente sabe que essa relação também não está muito certa. Então, o que a gente tem? Que alterações de torácica podem ser, alterações de mobilidade na coluna torácica podem ser fator de risco para alteração do ombro. Então, o que acontece? E alterações de torácica geram dor cervical. E 30% a 40% das vezes que eu tenho uma dor na cervical, eu tenho chance de ter dor no ombro. Então, vamos fazer um geral, para vocês lembrarem de tudo. Então, quando eu for fazer a inspeção do meu paciente, a postura da cifose torácica não vai fazer muita diferença. Só que a anteriorização de cabeça pode fazer diferença se meu paciente não for idoso. Então, assim, a anteriorização de cabeça pode ser um fator de risco em um paciente mais novo, abaixo de 50 anos. Se meu paciente abaixo de 50, entre 30 e 50 anos, na verdade, porque abaixo de 30 anos também não tem muita relação. Nessa única condição, e a maior parte dos estudos que trabalha com terapia manual para articulação do ombro usa terapia manual na coluna torácica. Então, assim, alterações de mobilidade na coluna torácica podem ser indicativos de dor no ombro. Porém, alteração da postura da cifose torácica e a anteriorização da cervical com muita restrição. Cifose torácica, nada, e a postura de anterioridade da cervical, em algumas vezes, sim. Então, muita atenção quando a gente for avaliar o ombro. E uma outra coisa que eu ia falar, mas não deu tempo, falar sobre testes provocativos para articulação do ombro. Então, assim, a gente tem no ombro uma caralhada de teste, né? Tem uma porrada de teste para lá e para cá, para lá e para cá, para lá e para cá. Qual deles que eu vou usar? E quando que eu vou usar? Então, assim, isso aí eu vou tentar fazer numa outra live para mostrar para vocês, assim, quais são os melhores testes para a gente poder utilizar para poder avaliar o nosso paciente com dor no ombro. Tá? Então vamos fazer um resumo geral para vocês poderem entender toda essa relação que eu fiz hoje. Então a primeira coisa que a gente tem que entender é, na anamnese a gente tem uma incidência um pouco maior de problemas em mulheres. Além disso, fatores de risco como idade, histórico médico, histórico laboral tem que ser levado em consideração. Outra coisa, red flags. Red flags eu tenho histórico de trauma, fraturas, histórico de câncer, perda motora ou perda sensitiva, clássicos red flags, tá bom? Além disso, exame estático. O exame estático eu posso verificar se o meu paciente tem algum tipo de luxação,
porque fica visível esse tipo de essas alterações de luxação. Essas luxações podem acontecer em pacientes que têm grande instabilidade articular. Então aí eu posso fazer os testes, aqueles sinais da instabilidade articular para ver se esse paciente tem isso, que é mais característico. Se acontecer algum tipo de ruptura de manguito no paciente mais novo, isso está normalmente associado com trauma, e ruptura de manguito em paciente mais velho não necessariamente está relacionado com trauma, mas o primeiro movimento que se perde de um idoso que tem uma alteração do manguito é a rotação interna. Quando você vai avaliar o seu paciente, é muito importante que você utilize escalas de funcionalidade. As escalas de funcionalidade, você pode verificar quais as atividades que esse paciente faz que estão gerando dor ou incapacidade, o que ele não consegue fazer por causa desse tipo de alteração, né? Por causa dessa alteração que ele tem. Que mais? Lembrando que alterações metabólicas aumentam o risco de dor musculoesquelética e, além disso, alterações de sono também aumentam os riscos musculoesqueléticos. Tudo isso eu tenho que olhar muito bem quando eu vou fazer a minha anamnese, certo? Na inspeção dinâmica, eu tenho que verificar qual é o arco de movimento que eu tenho comprometido. Se for de 0 a 90 graus, eu suspeito de um problema glenomeral. Se for de 90 a 120, 130 graus, eu suspeito de um problema acromioclavicular. Se for de 120 a 150 graus, o problema pode ser externoclavicular. E se o problema for acima de 150 graus, eu posso suspeitar de uma relação escápulo-torácica. Para tratamento, a gente sabe o seguinte: as alterações de mobilidade na coluna torácica podem comprometer muito a dor no ombro, a dor não específica no ombro. E aí, uma das condutas que a gente tem que ter para ajudar nossos pacientes é devolver a mobilidade na coluna torácica para normalizar essa dor no ombro. Lembrando que pacientes com dor cervical têm 30-40% mais de chance de ter uma dor no ombro. Pacientes com síndrome do túnel do carpo, epicondilites mediais ou laterais, também têm uma chance de 6 a 15% maior de ter uma dor no ombro. Certo? Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham entendido essa organização do exame e aprendam o seguinte: é melhor a gente pecar pelo excesso de zelo do que pela falta de zelo com o nosso paciente. Aprendam a identificar as red flags. Esse é o maior conselho que eu dou para vocês em todas as lives que eu falo de avaliação. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem, manda essa live para alguém, clica no envelopinho lá, ó. Manda essa live para quem vocês quiserem. Vou deixar essa live no IGTV, depois eu vou passar para o meu canal do YouTube, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem ligados que na quarta-feira eu vou ter a live número 3 falando de técnicas de palpação e anatomia palpatória, e depois a gente vai fazer aquela aula fechada disso. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Mandem as dúvidas no direct e eu vou mandar os papers para vocês aqui lá no grupo do Telegram. Então, quem não tá no grupo do Telegram, clica no link da bio, entra lá no grupo do Telegram e pega os papers que eu vou mandar todos lá agora. Assim que terminar a live, já vou mandar tudo para lá. Tá bom? Beijo para vocês, obrigado e até a próxima. Valeu!